Boa noite a você que chegou agora. Boa noite, você tá curtindo aqui. Canal TV Limão diretamente do Circo de Maite, da cidade de Marcos. Você está acompanhando aqui, junto comigo, o espetáculo ao vivo. Hoje, a primeira vez que estreia do Circo Jamaica aqui na minha cidade. Fica à vontade, deixa o teu comentário, se inscreva, compartilhe também. Que é... E me acompanhe também nas redes sociais que está aqui do lado. Tem um tempo aparecendo, se inscreva também nas outras redes sociais que está aí. E tem bastante coisa já publicada lá. Participa também das suas outras redes sociais. Diga, o protetor da forma. Quem? Cuscuz. E vamos curtir aqui. Circo Jamaica. Estreando hoje à noite. Essa noite agora. Dois santos. Os irmãos separados. São Paulo e São Damião. Os irmãos separados, São Paulo e São Damião. Exatamente. Abaixa a cabeça e levanta a boca do passo feijão. Vai! Dois também! Dois só tem o meu! Okay. É São Cosmo e São Damião, os irmãos separados. E o meu? Quem é? Meu também são dois irmãos. Separados? Sim. E quem é? São Marcos e São Ladrão, só dois juntos. Que é isso, meu filho? Bora lá! Um, dois, três! Três santos! Já tá roubando! Não, vem a família sagrada, Jesus, Maria e José! Jesus, Maria e José! Tá. Só é minha vez. O meu foi a família sagrada, Jesus, Maria e José. Qual é o seu? Meu, a família desgraçada. Quem é? Tu, teu pai e a tua mãe. Que é isso? Vai! Olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O que foi, meu filho? Isso aí não é mais santo, não. E o que é? Uma procissão, ainda. Que procissão, rapaz? O meu foi Jesus e os outros apóstolos e acabou, você tá me devendo 100 reais. Acabou, não. Por quê? Lá na frente do filho. O que é que tem? Chegou um caminhão cheio de santo. Tem mais? Tem? Quero ver. Mas aí minha vez. O santo pode até quanto, Renan? Até 13. Só até 13? 14, pra ser mais, né? 14? Isso. Não, só até 13 mesmo, né? E vai. 14. 14, né? Isso. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14. Meu filho, tem que subir. É o quê? Tem que subir. Pronto. Então tá certo. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14. Quê? Que é isso, rapaz? Não é pra subir? Não, rapaz, ela é contagem, rapaz. Subi contando. Ah! Que jeito? Qual é o jeito melhor? De baixo pra cima. De baixo pra cima? Um, dois. Que é isso? Não é assim, não? Rapaz, é pra subir a contagem. Ah, tem que falar com o Herói. Vai, vai. Vai, rapaz. Rapaz. Você está curtindo aí o Anão Meio Quilo aqui do Circo Jamaica juntamente comigo nessa noite. E vamos curtir bastante, porque tem bastante coisa, tem bastante espetáculo nessa noite, por isso curta juntamente comigo. Para vocês que deixa o like aí, se estiver gostando, deixa o like. Se você estiver gostando, deixa o teu comentário, manda o teu comentário aqui. Tô gostando do circo, tô gostando da transmissão, tô gostando do trabalho da TV No Longo. Muito obrigado a vocês. Olha, rapaz, que é isso? Eu não vou passar muito tempo aqui, não. Mas por quê? Porque ontem. É tem ontem? Não, ontem não. Quando foi? Antes de ontem. Antes de ontem? Não, antes de ontem não. E quando foi? Retrotou. Que reconto onde, rapaz? Oi! O que é que tem? Tinha um negócio lá em cima do telhado de casa. Sim. Que não deixou eu dormir, não. Foi a noite toda assim, ó. Miau, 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 meu diabo! Meu tio, você não sabe o que é isso, não? Sei não. Isso aí é na mão dos animais, porque todo animal namora. Todo animal namora. Por exemplo, o cachorro namora com a? Cachorro. Muito bem. O jumento com a? Jumento. Vai, jumento. O cavalo com a? Cavalo. Não, meu filho, o cavalo trabalha com a, namora com a égua. Ah, é com a égua. Isso. O boi namora com a? Com a boia. Não, rapaz, o boi namora com a vaca. Ah, com a vaca. Exatamente.
Boa noite, Vaqueiro. Boa noite. Obrigado pela tua presença. Bora curtir um pouquinho de, aqui. Que tal, de, um pouquinho de palhaçada, um pouquinho de entretenimento aqui do Circo Jamaica, aqui na minha cidade. Está na minha cidade, Circo Jamaica. Boa noite. Rapaz, é assim mesmo. Outra gente. Um carro na boca. Cagada, bem grande. Não, é caga do macho, caga do fêmea. Outro e último exemplo. Ah, curtiu na mão com um? Não, rapaz, curtiu macho, curtiu fêmea. Ah, curtiu macho, curtiu fêmea. E isso que você escutou foi na mão dos gatos e a gata. E foi? Exatamente. Ah. E a gente pode fazer aqui. Bora curtir circo, galera. Bora curtir circo. Pra você entender como é que eles namoram. Pronto! Vai ser o quê? Eu vou ser o gato. E eu? A gata. É o quê, Renan? Você vai ser a gata. Eu vou ser a gata. Tá breve, breve. Vai ser tá quase pronto. Aí eu quase pronto. Aí eu tô vendo o leite ali. Sim. Tô vendo um distraquimento tão menino, vou nada. Não, rapaz. Eu quero ser o macho. Vamos ser tá lá, né? Você né, vai né, ser o gato. Vamos tá lá, né, fazendo a cobertura da inauguração. Como agora, tô fazendo a cobertura aqui do Circo Jamaica aqui pra vocês, né? Pra fazer gato tem que ser... Primeira noite de estreia do circo, então pareceu bastante pessoal. Não é melhor fazer gato no pé mesmo, não? Não, rapaz, tem que ser assim. Abaixar. Pronto. O seu nome vai ser Romão. Vai ser o quê? O seu nome vai ser Romão. E o meu nome vai ser Cinha Rosa. Pronto. Faz de conta que aqui é um telhado. No telhado nós vamos se encontrar, hein? Bora lá. Eu vi o que é isso? Para que quebrar o telha. Que quebrar o telha, rapaz? Quebra não? Pois pronto, faz de conta que aqui é uma BR. Aqui é uma BR? Uma BR cheia de carro, assim, carreta, raio de tudo. E aí? Nós temos que se encontrar. Nós temos que se encontrar. Exatamente, tem que ter cuidado, hein? Bora lá. É. Vai. Eu vi o que é isso aí? É o rato. Esse gato não tem rato. Tem rato não? Tem não. Então não é um gato. E o que é? Um preá. O que é, rapaz? Não, não. Não, bora logo. Vai. Bora lá, vai se tocar, hein? Vai. Como é que é o nome mesmo, Renan? Cinha Rosa. Vai. Gostei. Ô, Renan. Que foi, meu? Um guaxinim. Um guaxinim, rapaz. Renan. Sim, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar, breve, breve vou mostrar. Me dá a roda! É Cinha Rosa! Ah, é Cinha Rosa! Mas carinho, Cinha Rosinha! Pronto, vai! Bicho bonito! Parece um chué! Que é isso, meu? É Cinha Rosinha, viu? Cinha Rosinha, mas carinho! Me dá a rodinha! Sim, a rodinha! Ai, chato! Isso, rapaz! Pois vai! Venha! É o quê? Venha! Quem é a gata? Sou eu! A gata que precisa que venha, doido! Vou botar aqui o rodinho! Que gata que eu vai! Cuidado com os carros! Vai! Campeão! Eu vi o que é isso? Não tem gato de porra quebrado não, rapaz. Tem não. Tem não. Morreu. Vai, Renan. De novo. A outra, tá prestando, Renan. Tá prestando, bora lá. Melhor. É delicado. É mais delicado. Bora lá. Vai.
Está acompanhando aqui o espetáculo do palhaço Meio Quilo do Circo Jamaica, diretamente da cidade de Marco, aqui no canal TV No Longo. Fica à vontade, manda o seu recado, digite hello, eu, para o seu canal, apareceu o seu endereço aí eletrônico do canal TV No Longo. Digita hello, eu.
Você que não segue mais aí, muitos seguidores aqui da cidade de Barco, a gente tem, graças a Deus. Estamos chegando a 16 mil já, não é isso, Pacento? É Circo Jamaica Oficial, beleza? Você que não segue nós aí, não esqueça aí de seguir a gente aí, tá bom? Circo Jamaica Oficial. E a galera de Bela Cruz, aguarde aí, na próxima semana estamos chegando lá na cidade de Bela Cruz, beleza? Aguarde nós aí, Bela Cruz. Circo Jamaica, terra do meu amigo, Deus, uma promoção. Olha, vamos lá, tá? Vamos preparar e vamos trazer agora. Eita, rapaz! Esse cara, mas essa garota é um sucesso aí, rapaz, no Kawaii, né? Onde tem a parte pancadão e o bicharinho, quem não conhece aí? 27 mil seguidores ela tem no Kawaii, mas junto com o bicharinho. O bicharinho é aquele que se zangou lá perto de Porto Alegre, o Kawaii pode deixar o carro lá do lado lá. Olha o que vai ganhar, Antônio. 29 mil seguidores no Kawaii. O nome dela é Tati Pancadão, tá sempre lá na cena de palco, vem pra cá, Tati! Dançando, bicho.
Rapaz. Você está curtindo aqui juntamente? É o Jair da Saúde. Aqui da cidade de Marco, a estreia do Circo. Vamos lá, vamos lá. Você já vai. Vamos lá, vamos lá. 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 Vamos lá